com apenas 14 anos, 63 quilos, 1,71 m de altura, representando a equipe STT. Faça um barulho e recebam Otávio Henrique! Com apenas 15 anos de idade, 63 quilos, 1,74 m de altura, representando a Academia Henrique Kickboxing. Faça um barulho e recebam Gabriel Ramos! Thank you.
Unânime é o povo.